Salve, salve rapaziada, Batatão Vlog na voz, começando mais um videozão. Hoje rapaziada, vai ter vários conteúdos aí, vou gravar vários conteúdos aí pra vocês, vários vídeos. Estamos partindo pra Lucena, eu, o mano Stallone, a esposa dele, Érica, o mano Alexandre, se eu não me engano, vai a cunhada dele também, que é o esposo dela. Daí eu e a Cristal aqui, estamos pegando a 230 aqui, vou parar no posto para aguardar eles. Na verdade, eu acho que o Alexandre já tá ali no posto. E vou completar o tanque da moto também, para não faltar combustível, né? E nunca façam isso, tá? Nunca façam isso. Aqui fica o radarzinho, tá ligado? Eu passo aqui no canteiro, não preciso reduzir isso. E nem levo multa. Então é isso rapaziada, estamos aqui na 230, estamos subindo sentido balsa. Não vou tipo gravar tanto detalhado para vocês indo para balsa, porque vocês já viram lá na HR, né? Mas como eu tô aqui na moto, eu vou mostrar melhor a visão, subindo na balsa da moto, entendeu? E tal. E também é a primeira vez que a minha esposa vai andar de balsa, tá ligado? Então como vocês viram aí no título do vídeo, graças a Deus deu tudo certo a nossa travessia aí. E vamos gravando mais conteúdo aí pra vocês, né? Já estamos chegando aqui no postinho, pra completar o tanque da bruta. E eu tô meio que com medo, rapaziada, porque ela não tá marcando combustível, tá ligado? Aí se for pra acabar, ela acaba do nada. Ela não tá acendendo a reserva não. A bomba dela deu algum defeitozinho que não tá acendendo direito. Então é isso, né? Bora parar aqui pra abastecer. Já já nós voltamos. Tá o outro, tá o outro, tá o outro, tá o outro. Tomei. Vamos parar aqui agora pra abastecer. Stallone já tá ali também, ó. Bonitão. Aí rapaziada, estamos saindo do posto aqui agora. Já completei o tanque, Cris. Mano Stallone aí, ó. E Érica. Tá nada. Vamos pegar a 230 aqui agora. Vai minha popzinha. A Factor do mano Alexandre. A Bros aí com o Stallone e a Fan 125, eu acho. Bora partir agora. Já estamos aqui passando no viaduto de Intermares. Olha a Brosinha aí, olha que toda bexiga. Por hora mais ou menos. Aqui é a entrada para Intermares, rapaziada. Entrada para Intermares. E ali naquele posto fica a entrada pro Jacaré, tá ligado? Ali naquele posto ali é a entrada pro Jacaré. E como vocês podem ver, ainda tá em reforma, tá ligado? Não tá 100% finalizada a ponta aqui, o viaduto. E é isso aí, rapaziada. Vou dar uma pausada aqui no vídeo. Quando chegar mais perto da balsa, a gente volta com o vídeo. E é isso aí, rapaziada. Já estamos chegando aqui em Cabedelo City. E aqui, rapaziada, é tipo, não é chamado de ilha, né? Eu esqueci o nomezinho. Vou deixar aí na tela o nomezinho, que é Cabedelo, né? Porque ela é rodeada de mata, tá ligado? E aqui a 230 ela passa no meio da cidade. Tá vendo? É tanto que muitas pessoas daqui da cidade é corajoso, tá ligado? Porque anda muito sem capacete e tal. E aqui a federal é direto, pra cima e pra baixo aí na rodovia. Pra quem não conhece, pra chegar na balsa é esse caminho aqui que a gente tá fazendo. Beleza?
povo montando as tendas ali pra vender as coisas. Porque hoje é dia de domingo, né? O pessoal tem que fazer seu extra. Ali a tiazinha vendendo galinha. Aqui a gente tá em Camalaú, Cabedelo. Aqui é a igreja. Balsa a 300 metros. Vamos ver a facada agora, né? No caminhão foi 30 e pouco. Bora ver quanto é pra moto e garupa, né? Porque na verdade ele cobra condutor e veículo, né? Mas, tipo, eu e a moto é um só. E minha esposa é o garupa, né, na verdade. Bora ver aí quanto é que vai dar. Oh, passa com tudo na hora batendo os outros. E a gente vai ter que ficar esperando um pouco, porque a balsa é só de 1 em 1 hora. Mais ou menos 8 horas a gente pega a balsa. Vou pausar o videozão aqui, rapaziada, pra pagar ali. Assim que a gente pagar, que for ali pra aguardar a balsa, a gente volta aí com o videozão. Cuida. Bora pagar aqui agora. Aí, rapaziada, já estamos aqui na balsa. Ela vindo ali. Primeira vez da Cristiane na balsa. E pra quem quer saber, ó, tá aqui o valor: R$6,95. Que é o piloto, né? A moto e o garupa. Mano Estalona ali, Érica. Mano Alexandre ali. Só aguardar a balsa chegar pra gente poder subir. Aí, rapaziada, Estalona aí, bonitão. A balsa chegou aí já, o pessoal tá descendo, bora subir agora. Ei, o pior é que dá meia hora fechado, né, bicho? Oi? Dá meia hora cravado, 28 minutos, 29. Agora pra aí é mais rápido. Contar a correnteza. Só aguardando aqui, ó. Já autorizou. Bora subir agora. De moto, cara, nem sente tanto, rapaziada. É bem tranquilinho. De carro. Aí já estamos aqui em cima, era. Só motivo de ancorar a moto aqui agora. Cuida. Vou descer aí e mostrar pra vocês aqui. Aí, ó. Tá dando a volta já o rebocador. Pra poder encostar ao contrário e começar a empurrar a balsa. E aí, mozão, o que que tu tá achando? Aí, rapaziada, chegamos aqui agora do outro lado. Só motivo de descer agora. Puxa, o outro fazendo trilha. É, o Bill. E aqui ficou mais detalhado, né, rapaziada, pra mostrar vocês. Aqui é quem quer ir no ônibusinho ali. No ônibus bar. Não gravei muito ali em cima da balsa, porque fazia muito tempo que a gente tinha se encontrado, né? A gente tava trocando uma ideia ali, conversando um pouco. Já estamos por cá, rapaziada. Será que é um grauzinho?
Espera aí que nós vamos tentar de novo. Subiu, viu? Tranquilinho. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do videozão. Deixe seu like, compartilhe o vídeo. Primeira vez da minha esposa aí na balsa. Só motivo de acelerar agora aqui pela Lucena City. E é isso o videozão aí, rapaziada. Mano Stallone, mano Alexandre aí na retaguarda. E vamos embora. Até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau.